Vamos! Bora! Vai começar a festa! Dale, dale, dale! Ó os malucos, ó os malucos! Só maluco! Pro Catar! E vamos, vamos pro Catar! Brasil! Partiu Catar, papai! Tomado, só tem MVA no aeroporto, velho. Já era, acabou. Tem uns caras aí do Uruguai tentando puxar aí alguma música aí, ó. Tem uns 3 ou 4 aqui, ó. É, papai, assistindo aqui, né? Final de 2002 e comendo aqui franguinho com purê de batata, brócolozinho, um cuscuz marroquino, uma sobremesinha da hora. E por enquanto é isso. Ainda vai chegar a cervejinha ali já já. Cara, eu vou falar uma parada pra vocês. É muito louco você fazer uma viagem de 14 horas de avião. Tipo assim, eu já dormi, já acordei, aí comi, aí dormi, acordei, assisti umas paradas aqui na programação, dormi, cochilei, né? Acordei de novo, aí fui socializar com a rapaziada ali, tomamos uma cervejinha e tal, fui no banheiro, aí dormi, acordei, comemos de novo. Cara, é muito louco, o tempo não passa, é uma loucura assim, tipo assim, parece que eu dormi horas e horas e horas. Na verdade eu só devo ter tirado um cochilo de alguns poucos minutos. E é como se eu já tivesse, sei lá, 1 dia, 2 dias dentro do avião, tá ligado? E aí você vem aqui checar quanto tempo falta pra chegar. Aí tipo, sei lá, ainda faltam 8 horas, ainda faltam 5 horas, ainda faltam 3 horas. Nesse momento que eu tô gravando aqui, faltam 1 hora. Será que dá pra ver aí? 1 hora e 17 minutos. É isso? Acho que é isso mesmo. O tempo não passa, velho. Loucura, loucura, loucura. Dá uma vista aí também, pra vocês verem. A gente provavelmente tá passando agora em cima da Arábia Saudita. Meu bem, eu tenho que ir embora. Ai, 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 ai. Tá chegando a hora. O dia já vem. Raiando, meu bem, eu tenho que ir embora. Olha aí, galera. Luzeio. Estádio do Hexa, papai. Ó. Os caras estão fazendo meio que um tour aqui com a gente, pra gente poder ver mais do país, da cidade. Cara, a gente praticamente viu tudo que tem pra ver. E ali o Luzeio, estádio da final. Estrutura, velho. Meus amigos, definitivamente chegamos no Catar. Eu e o Laibinho. O Laib original tá aqui. Tá aqui, ó, Copa do Mundo 2022. Cara, simplesmente estou aqui pela 5ª vez no Catar para viver agora, de fato, o que nos interessa. Copa do Mundo, amigos. E chegamos numa animação, chegamos num clima absurdo. Até me distanciei um pouquinho aqui para gravar, mas estou chegando já de volta ali com a torcida brasileira. Com a torcida brasileira no Catar, que é repleta de indianos.
tem uma torcida brasileira de indianos. Olha que loucura. Mas é isso. Acompanha, segue acompanhando, compartilha esse canal, compartilha esse conteúdo, que eu vou mostrar muita coisa massa aqui direto do Catar. Altas aventuras, eu e o Laibinho, ó. Ele já tá de olho aqui, ó. Tamo junto!